mèo mù cáo mà. Cáo mà kêu lia mù. Caramba, moço, que show, cara. Calma, amor, calma. Calma que eu lhe amo, não vou me machucar. Cara, caramba, bicho, tô nervoso aqui, cara. Que show de bola. Na estratégia direitinho peguei ela. Calma, calma, que eu lhe solto. Eu não vou lhe machucar de jeito nenhum. Eu não vou lhe machucar de jeito nenhum. Calminha. Com cuidado, com bastante cuidado, eu vou lhe tirar. Isso. Olha, calma. Calma, olha, cara. Que linda, cara. Que show de bola. Cara, tô muito nervoso, olha. Olha que linda. Que show de bola, olha. Consegui pegar a pé vermelhozinha. Olha, eu quero dizer que lhe amo. E faço de tudo pra lhe proteger, viu, meu amor? Aqui, ninguém vai mexer com você. Passando aqui essa imagem pro meu pessoal. É, pra você ver o quanto esses animais... Primeira chuva aqui no nosso Pernambuco, aí ela já tá pronta para reproduzir, cara. Essa daqui ela põe de 4 a 6 ovos na ninhada. Olha que linda, que show de bola. E essa daqui tá pronta para reproduzir, cara. Tô muito nervoso, pregando aqui para meus inscritos também, para a gente preservar essas inhambu, cara. Olha que show de bola, que linda. É, você que assiste meu canal, você não vê abates. Alan, por que não vejo abate teu canal? Faz abates. Não, cara. O que eu prego pra você, o meu legado é esse. É de você chamar com pio, você fazer sua brincadeira e deixar o bichinho livre pra cruzar, pra namorar e pra fazer progredir
a natureza, progredir a espécie. Olha que linda! Essa aqui, de forma alguma, vai sofrer nenhuma lesão. Nenhuma lesão por mim. Essa daqui vai sofrer. Olha que beleza! Olha o olhar dela. Opa, mozinha! Vou fazer a soltura dela. Fiz a captura só para mostrar o meu povo e conscientizar meu pessoal para a gente fazer a proteção desse animal. Pode ter certeza aqui que eu não machuquei ele de jeito nenhum. Ele está aqui sem machucão, sem mácula nenhuma. Estou mostrando aqui ao meu povo que dá para a gente fazer as observações da gente e deixar o animal embora. Que show de bola, galera! Show! Olha, galera. Olha a semelhança dessas bichas, cara. Que show de bola, hein? Meu amigo Jeff T. Negaça. Show de bola sua negaça. Seu artesanato, cara. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, immersed. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. A natureza. Esse vai ser o meu legado. Show de bola. Tamo junto. Fique com Deus, galera, testado e aprovado. Tomara que vocês tenham entendido a mensagem. A mensagem de preservação. E presta atenção nesse vídeo aí, ó. Esse vídeo aí que eu tô deixando para você assistir um vídeo top também. Uma cobra jiboia engolindo um teju, cara. Imagem da natureza. Vou deixar aqui um vídeo top, top, para você assistir e compartilhar. Tamo junto. Fique com Deus. Lembre, preservar a natureza. Valeu, tamo junto.